Josué capítulo 6. Sabe que na hora da oferta, na hora do dízimo aqui, eu me lembrei de uma palavra que eu aprendi e eu sempre falo ela em ministração de oferta. O dízimo e a oferta, você precisa entender e compreender que o dízimo você dá daquilo que você já recebeu. E a oferta é a semeadura. A oferta você está semeando, você está investindo, você está acreditando que aquela semente, ela vai florescer. Por isso que você dá a oferta. A oferta é importante porque a oferta é uma prova de fé que você está dando aquilo que você não tem. Você não recebeu ainda, então você oferta. O dízimo é diferente. O dízimo você está tirando parte daquilo que você já ganhou de Deus. O importante também, quando você traz o seu dízimo, a sua oferta, você trazer com muita alegria, como o pastor falou. Mas eu entendi, eu vou trazer um outro entendimento para vocês, e a gente já entra na palavra já. Imagina que vocês, alguns já foram, ou todos já foram, numa chácara, final de semana com a família, comer um churrasco, passar sábado e domingo, tem piscina, você pode, né, jogar bola, pode pescar, família vai para a chácara. Vocês curtem aquele final de semana maravilhoso, não chove, não venta, aquele sol lindo, comida gostosa, churrasqueira só com picanha, contra filé, é uma maravilha, só refrigerante, aquele Coca-Cola gelada, né? Guaraná Antártica, nada de tubaína, Dolly, xereta, esses negócios tudo aí. Enfim, maravilhoso. Aí no final, vamos lá que tá os tios, tá seu pai, você tá junto, vovô, vovó. O pessoal vai rachar para pagar a chácara. Cada um vai dar uma parte. De repente, um que trabalha mais, ganha mais, tem uma posição melhor, vai dar um pouquinho mais. Um vai dar 100, outro vai dar 50, outro vai dar 80, um vai dar 200. E todo mundo junta o dinheiro lá para pagar lá os 600, 500, 400, o aluguel da chácara, mais a comida. Por que que eles vão fazer a vaquinha, a famosa vaquinha? Por que que eles vão se unir para pagar? Porque eles são família, que a gente é família. Então, você só dá o seu dízimo. E você só dá a sua oferta quando você entende que você faz parte dessa família. Você tem que entender que você faz parte dessa família, por isso que você investe nela. Então você precisa compreender. Por que que eu dou meu dízimo, minha oferta? Ordenança de Deus, ordenança de Deus, está na Bíblia. Mas você tem que sentir no coração que você faz parte também. Não, não, eu quero ajudar. Porque eu estou comendo churrasquinho, eu estou usando a piscina, eu estou pescando, eu estou gostando de estar aqui. Então se você se sente parte da família, você ajuda. Amém? Nossa, me achei congelado aqui, mas amém. Vamos esquentar esse negócio aqui. Josué capítulo 6. O pastor Osmir, ele é até manso. Lá na igreja, lá, a gente tem uma ministração de 20 minutos só de oferta e dízimo. Então, assim, e todo culto. Então, vocês têm sorte que ele fala bem pouquinho, ele é bem tranquilo, né? Mas entenda que você faz parte, você precisa investir. Quem manda no dinheiro é você. Não é o dinheiro que manda em você. De repente você fala assim, eu queria ofertar 100. Ah, mas... Oh. Quem manda é você. Pega o dinheiro e oferta. O dinheiro tem que estar debaixo dos seus pés. O dinheiro tem que estar debaixo dos seus pés. Amém? Por que que eu estou falando isso? Estou falando isso para que você prospere. Você está numa campanha para que tenha um ano de bênção, um ano de prosperidade, para que tenha um ano de vitória. E a principal causa de problemas numa família, na vida das pessoas, é dinheiro. Eu não ia falar isso, não está na administração, mas vamos lá. É dinheiro que causa problema. Porque você não tem gestão, não tem administração. Você está servindo dinheiro. Então, próxima vez que tiver oferta e dízimo no culto aqui de domingo, você vem com alegria, mas pega o dinheiro mesmo da carteira, já lembra em casa, fala, eu vou ofertar, faz parte do culto, faz parte da sua vida, para que Deus possa prosperar a sua vida em todos os sentidos. Eu não quero que você faça uma barganha com Deus, eu quero que você entenda que você faz parte dessa família e você está ajudando a salvar mais vidas. Amém? Amém. Vai ser um ano de vitória para vocês. Vamos lá, Josué capítulo 6. Josué capítulo 6, verso 1, diz assim: ora, Jericó estava rigorosamente fechada por causa dos filhos de Israel. Ninguém saía e ninguém entrava. Então o Senhor disse a Josué: olha,
entreguei na tua mão Jericó e o seu rei e os seus valentes. Vós, pois, todos os homens de guerra, rodeareis a cidade, cercando-a uma vez. Assim fareis por 6 dias. 7 sacerdotes levarão 7 trombetas de chifre de carneiro adiante da arca. No 7º dia, rodeareis a cidade 7 vezes, e os sacerdotes tocarão as trombetas. Verso 5. E será que, tocando longamente a trombeta de chifre de carneiro, ouvindo voz o sonido dela, todo o povo gritará com grande grita. O muro da cidade cairá abaixo, e o povo subirá nele, cada qual em frente de si. Então Josué, filho de Num, chamou os sacerdotes e disse-lhe: levai a arca da aliança, e 7 sacerdotes levem 7 trombetas de chifre de carneiro adiante da arca do Senhor. E disse ao povo: passai e rodeai a cidade, a quem estiver armado, passe adiante da arca do Senhor. Peraí. Secou a garganta. Verso 8. Assim foi que, como Josué dissera ao povo, os 7 sacerdotes com as 7 trombetas de chifre de carneiro adiante do Senhor passaram e tocaram a trombeta, e a arca da aliança do Senhor os seguia. Os homens armados iam adiante dos sacerdotes que tocavam as trombetas na retaguarda e seguia após a arca. E as trombetas soavam continuamente. Porém, ao povo ordenara Josué, dizendo: não gritareis, nem fareis ouvir a vossa voz, nem sairá palavra alguma da vossa boca, até o dia em que eu vos diga: gritai, então gritarei. Amém? Nós estamos aqui hoje representando o mês de novembro, né? Penúltimo mês do ano, na campanha. Então, já já chega dezembro para vocês, e já já você vai celebrar que o ano foi bom. Então, espiritualmente, nós já estamos falando: puxa, como é que eu vou estar em novembro? Como é que eu vou ter atravessado os 11 meses do ano? Você tem que atravessar como Josué, crendo na palavra que o Senhor entregou a ele logo no verso 2. Entreguei na tua mão Jericó e o seu rei e seus valentes. Você tem que compreender assim: ah, eu estou ainda em fevereiro, eu entrei nessa campanha aqui das sextas-feiras aqui pelo ano 2018, sem entender muita coisa, mas eu estou falando para você assim, que Deus, ele já falou para você: olha, já entreguei o mês de novembro nas suas mãos, eu entreguei o ano de 2018 nas suas mãos, que é um ano de vitória. Amém? Eu já entreguei. O Senhor aqui, ele não fala no passado, ele fala assim: então disse o Senhor no verso 2 a Josué: olha, entreguei na tua mão Jericó. Entreguei na tua mão 2018. Entreguei na tua mão o mês de novembro. Entreguei na tua mão tudo aquilo que você precisa. Você precisa se posicionar. Eu quero falar de posicionamento um pouco nessa noite. Eu quero ensinar vocês algo que é muito importante, porque não adianta vir numa campanha, não adianta você orar na sua casa, jejuar, e não adianta você receber a bênção, receber o milagre, e depois perder tudo, colocar tudo a perder. Hoje você tem que ter sabedoria espiritual, inteligência espiritual. Você precisa saber que Deus, ele te dá, mas você pode estragar todos os planos de Deus. É necessário que, para que você cresça, que você avance nesse ano 2018, você precisa parar. Então vamos falar que em novembro, então vou ter que dar uma parada? Você tem que parar todos os meses, tudo serve para todos os meses. Você tem que dar uma parada para escutar o que Deus quer falar para você. Porque quando você para, você consegue olhar para o seu corpo, se ele está ferido, se ele está machucado. Você consegue identificar as suas avarias, você consegue identificar o sofrimento, de repente, o corte, o sangramento, se você vai aguentar chegar em dezembro ou não. Então para. Deus falou para Josué assim: olha, segue a minha estratégia, eu tenho uma estratégia para você, segue o que eu estou falando que vai dar certo. A história de Jericó todo mundo conhece, dessa passagem dos hebreus, quando eles saem da terra prometida, eles ficaram 40 anos no deserto.
Eles ficaram 40 anos no deserto. Por que que eles ficaram 40 anos no deserto? Porque aquela geração que saiu do Egito era uma geração que murmura, que murmurava, que se queixava, que reclamava. Então, se você está se queixando, se você está reclamando da sua vida, da situação, cuidado que você vai ficar no deserto. Se você é uma pessoa queixosa, murmuradora, reclamona de tudo, eu quero te falar uma coisa, você vai ficar no deserto. Porque foi exatamente o que aconteceu. Foi o período da purificação, o deserto. 40 anos o povo ficou lá e o povo pereceu no deserto. A geração que veio depois que avançou, junto com Josué e Caleb. O que quer dizer isso? A Bíblia relata não só aqui, mas também na Porta Formosa, em Atos, que ali eu tenho ali o coxo, eu tenho também no tanque de Betesda. O coxo em Betesda era 38 anos, e na Porta Formosa o paralítico era 40 anos, que estava padecendo da enfermidade. O povo ficou 40 anos no deserto. O que eu quero dizer é o seguinte, o diabo está querendo ceifar a geração. Uma geração ela é contada a cada 40 anos, em média. Então o diabo, o que ele quer? Ele quer paralisar você, para que você que é pai ou você que é filha, a sua geração fique paralisada. Aí você continua se queixando, continua reclamando, sem entendimento. Ah, eu vou no culto, eu oro, mas aí quando você sai daqui, você começa a reclamar. Ah, esse carro. É uma bênção esse carro. Ah, eu tenho que ir a pé para casa. É uma bênção você ter os dois pés para andar. Ah, eu cheguei em casa, não tenho o que comer, só tem esse pão, comprei na padaria. Aleluia que você tem um pão para comer. Ah, eu tenho que trabalhar às 7 horas da manhã. Glória a Deus, você tem um emprego. Se você não honrar a Deus no que Ele te dá, como é que Ele vai poder te prosperar se você é uma pessoa queixosa? Se você é uma pessoa murmuradora? A murmuração é comparado com o pecado de feitiçaria, então você não pode ficar reclamando, você tem que ser grato. Grato a Deus, você tem que agradecer a Deus a tudo quanto Ele te dá. Que tudo Ele te dá, todas as coisas Ele conhece, tudo Ele pode fazer, Ele é o grande eu sou. Ele pode te dar tudo, mas você tem que estar posicionado para receber o tudo de Deus. Não adianta você ter uma vida de pecado, não adianta você não estar posicionado, não adianta você não estar qualificado para receber o que Deus quer te dar. Vai passar janeiro, fevereiro, março, abril. De repente chegou em novembro, nada se concretizou. De repente, janeiro, fevereiro, março, abril, nada funcionou. Estamos em novembro. Nossa, vai demorar 11 meses. De repente alguns estão falando, nossa, vai demorar 11 meses para receber a bênção. Glória a Deus, que a bênção vai chegar. Imagina se não chegasse. Você tem que ser grato. Você tem que ser agradecido. Você tem que estar aliançado com Deus. Assim, Deus, obrigado pelo nada que o Senhor me deu hoje. Obrigado pelo copo de água. Sabia que na África não tem água? Sabia que tem muitos países que não tem água? Sabia que no Brasil tem falta de água? Poxa, você tem água para beber. Límpida, potável. Mas você não agradece pela água. Você tem que ser grato em todas as coisas. Você está no ar-condicionado. Você tem que ser grato em todas as coisas. Você está vestido. Você tem que ser agradecido nisso. Você precisa entender que Deus é amor. E Ele está derramando um amor a você. Agora, se você não compreender que você é amado, como que você vai dar o que você não tem? Como que você vai repartir algo que Deus está te dando se você não reconhece que Ele está te dando? Nessa noite você precisa entender assim, não, Deus Ele está me amando. Porque eu estou aqui, eu estou com meus dois pés, as minhas duas mãos, os braços, a cabeça. Eu não, por mais que venham as enfermidades, eu estou passando, sendo curada. E outra, toda prova você pode passar. Deus não dá uma prova maior do que você não possa suportar. Josué, ele recebe a mensagem de Deus. Ele recebe as instruções que Deus dá a ele. Deus fala para ele assim, olha Josué, está vendo essa muralha? Porque o povo estava como vocês naquele momento.
O povo avançou, atravessou o Jordão a pé enxuto, atravessou o Jordão na estação da primavera, na estação das chuvas, onde o leito do Jordão de 30 metros passou para quase 2 quilômetros de largura, o leito do rio, com ondas nervosas ali, mas o povo passou a pé enxuto naquele momento das águas fortes ali, chega território de Israel, quando chega até Jericó, vê aquelas muralhas intransponíveis. Muitos começaram a pensar em reclamar. E Deus já sabia o que tinha acontecido com a geração passada, que ele teve que matar todo mundo no deserto, teve que deixar todo mundo morrendo lá. Aí Deus fala assim: ó, acampa aí. Josué, preciso falar com você. Josué, vou dar uma instrução para você. Você vai rodear a cidade. Primeiro você vai sitiar a cidade. Você vai montar um acampamento do lado e vai mostrar que vocês são os meus filhos. Aí o povo já ficou com medo. A cidade já ficou fechada. Nada entrava e nada saía. Capítulo 6, verso 1. Nada saía e nada entrava da cidade. Ela estava rigorosamente fechada. Então o povo já se fechou, com medo dos israelitas. E os israelitas com medo do povo, porque já começavam a olhar para aquelas muralhas, muralhas intransponíveis. Como que a gente vai fazer? Nós não temos dinamite, não temos C4, não temos bazuca, não temos tanque de guerra. Tem coisas na vida da gente que são impossíveis. De repente pegar um laudo lá de um câncer. Puxa, como que eu vou enfrentar um câncer? De repente vem lá, você chega segunda-feira para trabalhar, acabou de financiar um carro lá na GM, parcelou naquele parcela baratinha de 800, de 1.200 reais por mês. Aí você vem lá, demissão. De repente você acabou de fazer um projeto, casou, comprou aquela casinha financiada na Caixa, está lá 3, 4 meses pagando, a vida está indo legal, de repente vem lá uma demissão. Vem um problema que está fora do seu controle. Mas você tem que entender que Deus, ele dá estratégia para que você creia no impossível. Você tem que aprender a crer. Quando você vem na presença de Deus, você vem crendo, crendo que ele vai fazer algo na sua vida. Você não pode entrar numa igreja, num culto como esse, sem expectativa nenhuma. Você não pode entrar com uma folha em branco e sair com uma folha em branco. Você tem que entrar aqui com uma expectativa. Eu vou ao culto hoje porque eu quero ver Deus se manifestar, eu quero Deus ver agir na minha vida, eu quero que Deus faça um milagre na vida do meu pai, da minha mãe, do meu tio, do meu patrão. Alguma coisa você tem que ter expectativa no seu coração, senão você está aqui por engano. É igual aquele ditado popular, né? O cachorro entrou na igreja porque a porta estava aberta. Você tem que ter propósito. Se você não sabe qual é o seu propósito, Deus, qual é o meu propósito? Me ensina a ter essa vontade de buscar ao Senhor. Eu estou passando por dificuldade, eu estou passando por alguma coisa que Ele falou lá agora, eu estou passando por uma doença, eu estou passando meu pai, ou eu, ou meu tio, ou meu filho, ou desemprego, falta de dinheiro, não tenho o que comer lá em casa. De repente alguns vão chegar aqui em casa, não tenho o que comer. De repente são tão orgulhosos que quem está sentado do seu lado não sabe que você não tem o que comer. Aí você fala assim: por que que Deus não me abençoa? Mas você não fala. De repente, se você falar para uma pessoa, a igreja se mobiliza e vai lá, leva uma cesta, leva uma compra, leva uma mistura, cuida de você. Mas às vezes o orgulho e a soberba vem sobre a sua vida e você fala: ah, não vou mais na igreja, ninguém me ajuda. Mas se você não pedir ajuda, não tem como as pessoas te ajudarem. Quero que você saiba que hoje é um culto de fé, é um culto de milagre. Não só em novembro, começa hoje. Hoje é semente, hoje é uma semente para novembro, mas hoje é uma semente para hoje mesmo também, porque Deus pode fazer hoje um milagre. Deus, ele socorre o aflito. Salmo 40 fala assim: esperei confiantemente no Senhor, ele ouviu o meu socorro, ele me tirou de um lago de encharco de lama e me firmou meus pés numa rocha. Ele vai tirar você da dificuldade, ele vai ouvir seu socorro, ele vai tirar, você está lá afundando na lama, ele vai pegar você lá e vai pôr assim em cima de um altar, em cima de uma rocha, vai limpar seus pés, vai lavar seus pés e vai dar o que você precisa. Você não entendeu ainda. Se você estivesse num reino medieval ou num país que tem monarquia, a ordem sempre é do rei. Quando o rei fala, faça, todo mundo tem que fazer. Imagina que um súdito vai falar para a rainha da Inglaterra: rainha,
quero que você pule num pé só. Não, respeito, honra. Mas olha só a capacidade que Deus te deu de você, um verme de Jacó, menos que plebeu, você pode chegar para o rei e falar assim: pai, socorro. E o rei, ele vai levantar do trono, ele vai inclinar para você. Onde você vai ver um rei inclinar para o plebeu? No reino de Deus, ele se inclina para escutar você, para estender a mão para te ajudar. Você tem que entender que você pode todas as coisas, mas você não entende. Oséias fala que o meu povo perece por falta de entendimento. Ô, burrice espiritual. Porque quando você entende assim, poxa, se Deus, ele vai se inclinar e vai me ouvir, eu vou pedir. Aí quando você pede, acontece, você dá testemunho. Aí agora eu te pergunto, por que você não pediu antes? Por que você não se posicionou antes? Mas para você chegar no pedido, para você chegar no milagre, você precisa fazer algo que José fez com os meninos lá. Os 2 milhões de hebreus lá. Deus deu estratégia para ele. Você vai rodear a cidade, vai dar 6 voltas. No 7º dia, você vai dar 7 voltas. E no final da 7ª volta, do 7º dia, o povo vai gritar ao meu comando. Faz tudo em silêncio. Só grita quando eu falar. Só que se você voltar alguns versículos, leia aí, abra sua Bíblia, leia aí Josué capítulo 5, verso 9. Diz assim: disse mais o Senhor a Josué. Estou escutando alguém mexer na Bíblia, então, Josué capítulo 5, verso 9, de novo. Disse mais o Senhor a Josué: hoje removi de vós o opróbrio do Egito, pelo que o nome daquele lugar se chamou Gilgal até o dia de hoje. Parte A do versículo. Disse mais o Senhor a Josué: hoje removi de vós o opróbrio do Egito. Ou seja, Deus tirou a impureza. Deus tirou aquilo que eles iam repetir que os pais deles fizeram, a murmuração, a queixa, a reclamação. E isso ia tirar a perseverança, e isso ia diminuir a fé. E Deus vai lá e fala: Josué, vai lá e santifica todo mundo, corta lá o prepúcio, circuncida todos os homens. Eu quero que eles tenham um momento de purificação. Você precisa se purificar na presença de Deus. Você precisa se arrepender dos seus pecados. Senão você não vai chegar nem em novembro. Senão Satanás te pega na esquina, saindo daqui. Você precisa se purificar. Porque a única coisa que impede que Deus te ache é o pecado. Então nessa noite é oração de arrependimento também. Senhor, me perdoa pelo meu pecado. Eu me arrependo das minhas falhas. Eu me arrependo do meu erro. E não vou fazer mais. Pronto, mas você precisa confessar o seu pecado, você precisa pedir perdão. Aí Deus fala: estou vendo agora. Quando você está em pecado, é como se você jogasse um cobertor em cima de você, e o pai olha lá de cima e fala: não, cadê o povo? Aí quando você se arrepende, o cobertor sai da sua cabeça: agora estou vendo. Não pode andar no pecado, aí Deus não vai te achar. Por isso que tem que purificar, por isso que a palavra fala sobre purificação, santidade, intimidade. Outra coisa que você tem que fazer: silêncio. Josué recebe a instrução de Deus, e Deus fala assim: olha, vocês vão atravessar, vão dar 6 voltas em silêncio. É proibido falar com outro, em silêncio. Ah, vai tocar a buzina, em silêncio. Não abre a boca, não fala nada. Eles tiveram que andar 7 dias em silêncio. Por que em silêncio? Para não murmurar, para não reclamar. Imagina o povo dando a primeira volta, falando: ai, Josué é louco, será que Deus falou com ele mesmo? Dá a volta aqui? Só dá a volta? De repente, você recebe uma voz de comando de Deus, uma estratégia que vem daqui do púlpito, aqui. Deus fala através do pregador, através do pastor. Aí você sai assim: deve estar louco. Aí você perde a oportunidade de crescer espiritualmente, de receber um milagre, porque você se queixa já na hora. Então, primeira coisa que você tem que aprender para o ano 2018, eu sei que já correu já o mês de janeiro, mas você precisa, fevereiro está indo, você precisa ficar em silêncio.
De repente você está em silêncio, mas chega aquele outro indivíduo, aquele elemento do seu lado, e já começa lá, olha o tamanho da muralha, olha o tamanho da pedra, como é que aquilo lá vai ruir? Nós vamos dar, ó, estamos 3 dias já andando aqui. Imagina se o povo, 2 milhões de pessoas fofocando, falando mal do líder, falando mal da situação, falando mal, descrendo a palavra do Senhor. Deus ia ter que matar todo mundo de novo. Não ia ter quem conquistasse Jericó. Então Deus já vai lá, ó, vamos purificar. Santificou o povo. E além de santificar, Deus falou assim, olha, eu tenho que fazer algo para esse povo não pecar antes de conquistar. Silêncio. Diga assim, silêncio. Silêncio. Repita, eu preciso. Fechar a boca. Tiago, capítulo 1, fala que o homem tem que ser pronto para ouvir. Pronto para ouvir, tardio ao falar e tardio ao irar-se. Então, pronto para ouvir não quer dizer assim, cala a boca. Vai perder a bênção, cala a boca. Não reclame, não se queixe. Olha o tamanho da muralha, olha o tamanho da pedra. Olha o tamanho da doença. Como é que eu vou pagar esse boleto? Como é que eu vou pagar o aluguel? Como é que eu vou comprar uma casa própria? Você viu os preços que estão? Nossa! Como é que o outro conseguiu, hein? Nossa, como é que meu primo consegue? Ele está roubando. Você tem que ficar em silêncio. Deus, ele quer te abençoar, mas a murmuração, a reclamação traz pecado sobre a sua vida. E aí você não consegue receber de Deus. Aqui é a estratégia. Siga o líder. Se Deus falou, silêncio, silêncio. Eles dão 6 voltas. Na 7º dia, dão as 7 voltas. E na voz de comando de Josué, todos gritam. E as muralhas ruem. Elas não caíram nem para frente, nem para trás. Elas ruíram. Nesse momento, a equipe vai na casa de Raabe. Resgata Raabe e todos aqueles que estão na casa. Tiram de lá. E a ordem é muito expressa. Deus fala assim, olha, entre cada um conforme tiver de frente com Jericó, que vai estar cercado, um círculo. Mas entra e destrói tudo, mata todo mundo, destrói tudo. Não deixa nada vivo. Por quê? Porque os cananeus, eles eram imorais, perversos, uma cultura totalmente idólatra. Eles iam corromper os filhos de Israel. Então Deus já falou assim, olha, para não se misturar, mata tudo, destrói tudo. É minha ordem, só escuta e executa. Josué vai lá e falou, ó, pessoal, escuta e executa. Rei mandou, Deus mandou, vai cada um e destrói tudo. Só Raabe e aqueles que estão com ela vão ficar vivos. Começou, conquistaram, cada um entrou conforme estava apontado o nariz, avançaram, conquistaram, venceram, celebraram. Vamos para a próxima batalha. Vamos para Ai. Josué fala, cidade pequenininha. Vou mandar um grupamento só lá para conquistar. Deus está com a gente. Vai lá, todos já sabem. Quem não sabe ler a Bíblia, próximo capítulo. Eles vão lá e levam couro, apanha, perde a batalha. Aí eles descobrem que alguém infringiu a regra da estratégia. Alguém não cumpriu a ordem. É desobediência. Uma coisa que nós somos... Os filhos de Deus somos especialistas em perder a bênção depois do milagre. Porque a gente faz coisas erradas depois. Baixa a guarda. Era só para destruir todo mundo e celebrar. Não era para ficar com nada. Aí de repente tem um olho comprido lá, numa capa babilônica, num pouquinho de ouro, de prata. Ah, ninguém vai ver, eu vou pegar. Não era para pegar, desobediência. Se Deus mandou destruir, porque ia ser maldição na sua vida. Se Deus limpou a sua vida, é porque o que tinha no seu passado é maldição. Se Deus libertou você do império das trevas, é porque tudo aquilo que o diabo te dava era maldição. Mas tem pessoas que insistem em trazer as maldições do passado para o presente. Está abençoado, está limpo, está transformado. Ah, eu recaí. Não, você foi lá e trouxe a maldição de novo para o presente. Deus mandou destruir. Tudo que Deus destrói é maldição. Se Deus falou, destrói. Aí Acã pega, fala, não, eu quero ficar com a maldição no meio do povo de Israel.
Aí não tem jeito. Aí tem que ter correção. Perdeu a próxima batalha. Homens morreram por causa de uma pessoa que desobedeceu. Se Deus limpou você de uma prática errada, mas parece que fica comichando, vou fazer. Você quer trazer de novo aquela maldição para o presente? Você quer trazer aquela maldição de novo para a sua vida? Você vai pôr tudo a perder que Deus está construindo na sua vida pela falta de paciência? Aprenda a não perder o que Deus te dá. De repente você vem sendo abençoado em janeiro, em fevereiro, em março, abril, maio. Aí chega em novembro. Ai, estou tão abençoado, estou tão feliz. Aí você já dá aquele olho de rabo comprido assim para o pecado. Ah, estou tão abençoado. Esse ano já está bom demais, está sobrando. E você vai lá e começa a fazer os erros do passado. Ah, já fui tão abençoado os 11 meses. Você vai pôr tudo a perder. A sua vida, a vida da sua família, a vida daqueles que estão perto de você. De repente as pessoas dependem de você, mas você parece que você é atraído para fazer o pecado. E você traz de volta essa capa, você traz de volta as coisas que Deus condenou. Deus falou, é maldição, não faça. Se Deus destruiu da sua vida, entenda-se, se Deus destruiu da sua vida, porque é maldição. Se Deus tirou no período que você veio para Cristo, ou se Deus está tirando da sua vida, não queira se apegar nas coisas do passado, porque são maldição para a sua vida. Deus, Ele quer te dar mais. Deus quer que você conquiste toda a terra. Deus quer que você conquiste toda a terra. Deus quer que você conquiste o melhor dessa terra, uma terra que mana leite e mel. Ele quer que você chegue em novembro conquistando, celebrando, avançando. Você precisa compreender que está nas suas mãos. Você tem que consolidar a bênção. E como é que eu faço isso? Orando. Orando todos os dias, tendo propósito de oração. Ah, mas tem que orar todo dia? Tem que orar todo dia. Todo dia você toma água, não toma? Todo dia você vai ao banheiro, todo dia você almoça, todo dia você janta? Tem que orar. Crie uma rotina de oração. Você precisa se guardar, você precisa se fortalecer, você precisa ter intimidade com Deus. Ah, não consigo isso não. Mas você consegue sair todos os dias de casa e ir na casa do vizinho conversar? De repente você consegue sair todos os dias de casa e ir para o trabalho. De repente na hora do café e do almoço você conversa com um colega de trabalho lá. Você tem intimidade com ele conversando? De repente você consegue de final de semana ou todos os dias você tem que ligar para o papai e para a mamãe, porque é um hábito ligar para o papai e para a mamãe para saber como eles estão. Mas você não tem esse hábito de falar com Deus todos os dias? Porque o diabo está ao seu derredor. O diabo está soprando coisa boa para você, que o pecado se apresenta de uma forma boa, magnífica, para que você peque, que você erre, porque ele quer tirar você da presença. O diabo quer anular você de estar na presença de Deus. Esse é o objetivo dele. E às vezes você cai igual um patinho. E você não se guardar, você não orar, não ter intimidade, você está deixando de empunhar um escudo, você está deixando de ter uma espada na mão, você está deixando o diabo tirar as suas proteções e você vai ficar vulnerável. Aí no primeiro passo errado, ele entra na sua vida e destrói, porque ele veio para matar, roubar e destruir. Então hoje, se a sua vida está meia boca, Deus está te dando a chance, de sua vida não ficar mais meia boca. Ah, um mês eu ganho dinheiro, outro mês eu não ganho dinheiro. Um mês eu estou doente, outro mês eu não estou doente. Ah, só tem briga lá em casa, só tem briga no... Ah, o meu marido, a minha esposa, o meu filho. É muito simples resolver tudo isso. Não precisa chegar em novembro, em dezembro. Não precisa chegar o ano que vem. Não vai descer uma luz aqui, um anjo, e falar assim, vamos lá na sua casa agora, que eu vou resolver o seu marido e eu vou dar um jeito nos seus filhos. Não, nunca vai acontecer isso, nunca, jamais. A luz já veio nesse mundo, há 2000 anos atrás, chama Jesus Cristo. Aí a luz, que é a lâmpada, que brilha, ela falou assim, olha, ame a todos como Cristo amou a igreja. Aí a luz fala assim, olha, se você me buscar de todo o seu coração, eu vou abençoar você, eu vou responder a oração que você faz nesse lugar. Mateus capítulo 18, verso 18, fala que quando dois ou mais estão reunidos, é Jesus falando para os discípulos, Jesus falando para você. A luz, que é Jesus, fala assim, olha, quando dois estiverem reunidos ou mais, e ali estiverem orando em meu nome, ali eu vou estar. E quando dois ou mais estiverem concordando em oração, o meu Pai que está no céu vai abençoar
vai conceder o pedido que é feito ali. Então, está na sua mão. Poxa, então se eu estou eu, Osmir, orando, eu e o pastor orando, se a gente orar e ele concordar com a minha oração, Deus ele vai nos dar o que a gente está concordando? Vai! Porque o próprio Jesus falou isso. Mas aí você não tinha entendimento até essa noite? Ou você já escutou essa palavra 2, 3, 4, 10 vezes, já leu Mateus 5 vezes, mas de repente hoje está caindo a ficha? Falou assim, nossa, ah, então eu posso. Sim, você pode. Você é mais que vencedor. Deus te constituiu mais que vencedor. Nessa noite você precisa sair daqui entendendo que você precisa obedecer a Deus. Toda a estratégia que Ele te deu. Você não pode mais perder as bênçãos que Deus te dá. Tem pessoas aqui que já estão com mais de... Igual eu, estou com 42 anos. Tem pessoas que já passaram dos 40. E perderam muita coisa ao longo desses 40 anos. Desses 50 anos. Desses 20 anos. Tem muitas bênçãos que passaram e escorregaram pela mão, como o pastor leu em Ageu, com o saquitel furado. Tem muita coisa que saiu. Se você observar o saquitel, eles se referem ao saquitel furado, que não sobra, porque o povo estava cuidando deles mesmo, esquecendo primeiro de buscar a Deus, esquecendo primeiro de edificar a casa de Deus. Então, você precisa primeiro buscar a Deus, as demais coisas serão acrescentadas na sua vida. Se é dinheiro, Ele vai te dar. Se é saúde, Ele vai te dar. Mas primeiro é Ele. Primeiro é Ele. Quantas coisas já passaram pela sua vida? Quantas coisas você fala assim, ah, o diabo levou. O diabo não levou. Foi você que deixou escapar. Às vezes você não está dando chance para o diabo agir na sua vida. Você está perdendo tudo aquilo que Deus está te dando. Deus está dando as bênçãos e você está desviando. Não quero essa, não quero aquela, não quero essa. Você vai pecando. Na hora que Deus manda, você peca. Na hora que Deus, ó, escutei tua oração, estou mandando um milagre. Aí o milagre está vindo para você e de repente você olha para o passado e traz lá um vício. Ou você murmura, você reclama. Aí fica lá, volta para Deus. Que esse ano você não perca os milagres que Deus tem para a sua vida. Deus ele precisa de segundos, um minuto, para transformar a sua vida de novo, para aqueles que precisam de transformação. Zaqueu, quando Jesus entrou em Jericó, ele sobe na figueira lá, na árvore brava, enfim. E quando Jesus olha para ele, cruza os olhares, fala assim, olha, desce, que eu vou jantar na sua casa. Zaqueu fala assim, a Bíblia fala que Zaqueu recebeu com alegria aquela conversa de Jesus. O recebeu com alegria em sua casa. E a Bíblia também fala que logo depois de ele receber Jesus, logo depois de ele jantar, em questão de alguns minutos, ele mudou a vida e já falou, olha, eu vou abençoar outras pessoas, eu vou restituir tudo aquilo que eu defraudei, aquilo que eu roubei, eu vou dar 4 vezes mais. Quem eu lesei vai ganhar 4 vezes mais do que eu lesei, e eu vou abençoar. Então Deus, para transformar uma vida é muito rápido. Você só precisa receber Jesus com alegria novamente, porque muitos aqui às vezes não tem nem mais alegria. A alegria do Senhor é a nossa força. De repente você está fraco, andando fraco, em trabalhar fraco, porque a alegria já foi embora. Porque você deixou muita coisa escapar ao longo desses anos, e aí você não tem mais alegria. Aí você entra no culto aí com essa cara feliz, de festa. Mas só Deus sabe que você está vivendo. Mas eu quero que você fale assim, puxa, então se eu me alegrar no Senhor, eu vou ter força? Vai. E o que eu tenho que fazer? Celebrar. Você não pode perder a oportunidade, como tivemos aqui, de músicas, de celebrações. Você tem que cantar, tem que se alegrar. Você tem que se alegrar no Senhor. Aí a sua força vai aumentando. Tem pessoas que dão testemunho, que entram na igreja com dor na perna, dor de cabeça. Aí ele começa a celebrar, Deus vai dando força. Começa a louvar, Deus vai dando força. Começa a se alegrar, Deus vai dando força, vai restituindo a força. E quando entra na palavra, no final do culto, ele vai assim, nossa, eu entrei aqui tão mal, estou sendo tão bem. Porque você está com a bateria recarregada. Você precisa ter sabedoria espiritual. Você sai daqui forte, você sai daqui obedecendo, e qual é a estratégia que Deus vai te dar para você vencer todos os dias desse ano? Não vai ser só em novembro. Vai ser todos os dias desse ano, porque você está compreendendo, você está sendo semeado, e eu creio que a semente está caindo em solo fértil, e você está entendendo assim, eu não vou murmurar,
eu não vou reclamar, eu vou pedir perdão, eu vou me arrepender, eu não vou trazer coisas do passado, eu vou entender que se Deus tirou da minha vida, porque é maldição, não vou trazer maldição mais para a minha vida. Eu não vou ser mais um carregador de maldições do passado. Fale assim: eu decidi avançar, crescer e conquistar. A maldição não faz mais parte da minha vida. Amém? Aplauda o Senhor. Aleluia. Amém. Amém. Eu queria que você ficasse de pé.